volta com o Vale Urgente. Deixa eu mandar um abraço aqui para quem, ô Tati? Reginaldo de onde? Reginaldo da IDP Bandeirantes acompanha nosso programa todos os dias, é fanzaço aqui do programa. Reginaldo, desculpa aí, que aquilo que a gente tem que falar, a gente fala mesmo, né? Não significa que a gente seja inimigo de todo mundo. A gente só fala a verdade e gosta das coisas certinhas, né? Então, é justamente por isso que a gente tem... Hoje a Tati falou, nossa, você tá com a cara de bravo. Eu sou bravo. A Pati. A Pati falou, você tá com a cara de bravo. Eu sou bravo. Está na hora de falar de uma solução importante para você que quer sair das filas do SUS. Quem precisa passar com excelentes médicos e o melhor de toda essa história, gente, de você ser bem atendido, ter um lugar legal para você passar com a sua família ali para fazer um check-up na saúde, é pagar um preço que cabe no seu orçamento. A Clínica Médica Consulta do Povo chegou a São José dos Campos para inovar e facilitar a sua vida, trazendo grandes especialistas para atender você e toda a sua família, além de fazer seus exames e vacinas tudo em um único lugar. A Consulta do Povo possui equipamentos de última geração, como ultrassom, raio-x digital, ecocardiograma e todos os exames laboratoriais. Então não perca tempo. Faça agora o seu agendamento pelo site www.consultadopovo.com.br ou pelo telefone prefixo 12-3904-9060. E atenção, você também pode ir direto à clínica com atendimento imediato sem espera nenhuma, principalmente para clínico geral e pediatra. Você não pode ficar de fora deste convite que eu estou fazendo. É uma empresa séria. E eu confio, por isso indico a você. Ô, Prodígio. Pois não, Tony. Agradecer aqui a audiência do Anderson Faria ou a galera que ouviu e falou pra ele. Obrigado, Anderson. O Anderson se ligou na hora. Pedrão, puxa saco. Positivo, Tony. Aí, ó. Tá vendo, Anderson? Ô, Anderson Faria, eu vou dizer, tem alguma coisa, não sei, viu? É, eu falei aqui em Anderson, o Pedro Mariano já quase derrubou ali o suíter. Que não sei o quê, bababá, nhenhenhen. É, o Pedro... Pedro gosta do... Aliás, Pedro, você foi elogiado pelo Anderson Faria, viu? Numa noitada aí que teve aí, de um coquetel aí, de lançamento do 60 Minutos. Adivinha qual foi a primeira coisa que o Anderson Faria falou? Cadê o Pedrão? Ah, é? É. Ajuda o maluco, tá doente! Cadê o Pedrão? Aí eu falei, o Pedrão... Só Deus na causa, né? Nosso colaborador Paride Zanini tem informações sobre o Vale Histórico. Fala pra gente, Paride, o que você tem de informação aí? Boa tarde, Tony. Bem, Tony, mais um homicídio aqui na região. A vítima, Marcos Tadeu Reis, de 23 anos, foi morto a tiros na rua Luísio Palma, bairro Jardim América, em Cruzeiro. De acordo com o testemunho, ele foi abordado por um indivíduo desconhecido que passaram a efetuar os disparos. Ele foi alvejado no abdômen e no peito, foi socorrido para o pronto-socorro da Santa Casa de Cruzeiro, não resistiu ao ferimento e veio a morrer. A Polícia Civil de Cruzeiro investiga mais um homicídio na cidade de Cruzeiro, Tony. Muito obrigado, Paride Zanini, direto de Lorena. Ô, Paride, você tá na linha ainda não, né? Caiu já o Paride, ô Prodígio? Oi, Tony, pode falar. Vamos ver se esse ano, Paride, chega aqueles bolinhos, caipiras e tal, né? Eu sei que a gasolina tá caro, mas, poxa, traz cru que a gente frita aqui. A gente vai levar, Tony. Eu tô pra ir dar um abraço em você, se Deus quiser. Esse mês eu vou dar um abraço em vocês aí, tá bom? Obrigado, Paride Zanini. O Paride é meu companheiro de longas datas. Nosso colaborador, já trabalhei em Lorena, conheço o Paride de longas datas. Se você quer a paz, não pratique a violência. Hoje, 18 horas, 103,9 na Band FM, o programa 60 Minutos. É lá que o filho chora e a mãe não vê. Vem aí, Solange Moraes, eu falando nisso. Até amanhã.